Deus, nada somos, sem Deus nada podemos fazer. E viva Santa Rita de Cássia, tira o chapéu, viva Santa Rita de Cássia. Foi a casa a carreata, hoje é a casa gata, e assim a festa vai acontecendo. Hoje, segundo dia da novena, que é para essa festa de nossa padroeira. 18 horas a novena, 19 horas a Santa Missa.